Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Doutor em Games. Hoje vamos mergulhar no mundo dos jogos de máfia do PlayStation 3, onde você terá a oportunidade de viver a vida de um verdadeiro mafioso. Eu sei que muitos de vocês gostam de ação, suspense e uma pitada de estratégia, e esses jogos de máfia têm tudo isso e muito mais. Então, aperte seu controle, prepare-se para agir como um gangster e vamos começar. Mas antes de continuarmos, quero apresentar a vocês o verdadeiro tesouro do mundo dos games. A nossa parceira do canal, a incrível loja VR4 Games. Aqui vocês encontrarão os melhores preços e uma enorme variedade de jogos incríveis para escolher. Desde os clássicos do PS3 até os mais recentes lançamentos para PS4, PS5 e Xbox, além de diversos gift cards. E o melhor de tudo, a praticidade de ser uma mídia digital original. Aproveitem as diversas promoções dos ótimos jogos da VR4 Games e economizem ainda mais com o cupom de desconto exclusivo do nosso canal, DoutorN5. O cupom de desconto e o link para vocês conhecerem a loja estarão no primeiro comentário fixado. Elevem sua gameplay para outro nível com a VR4 Games. Não percam essa oportunidade de explorar um mundo de jogos incríveis. Vamos começar com Mafia 2, um jogo que vai te transportar para os anos 1940 e 1950 em Empire Bay, uma cidade ficcional inspirada em Nova York. Nesse jogo, você assume o papel de Vito Scaletta, um veterano de guerra que acaba se envolvendo com a máfia local para pagar as dívidas de seu falecido pai. A história é cheia de drama, traições e confrontos intensos, com uma atmosfera bem sombria e tensa. A jogabilidade de Mafia 2 é focada em tiroteios, perseguições em alta velocidade e combates corpo a corpo, tudo em um mundo aberto e cheio de possibilidades. Você pode explorar a cidade, completar missões secundárias e personalizar seu personagem com diferentes roupas e armas. Uma das coisas mais legais do jogo é a atenção aos detalhes dos anos 1940 e 1950, com carros clássicos, músicas da época e até mesmo propagandas autênticas da época. Mafia 2 é uma experiência de jogo única e intensa, que vai te fazer sentir como um verdadeiro mafioso nos tempos áureos do crime organizado. Agora vamos falar sobre The Godfather, The Dawn's Edition. Uma versão especial do jogo original The Godfather, The Game, lançada exclusivamente para PlayStation 3. Essa versão trouxe melhorias significativas em relação ao jogo original, incluindo gráficos aprimorados e novas mecânicas de jogo, como o recrutamento de guarda-costas e mafiosos para ajudá-lo a se tornar o novo Don. A história do jogo se passa no mesmo universo do filme clássico de 1972, The Godfather, e você controla Aldo Trapani, um personagem não canônico que se envolve com a família Corleone e busca vingança contra os assassinos de seu pai. Durante o jogo, você pode explorar uma cidade aberta, completar missões principais e secundárias, e escalar os postos da máfia para se tornar o líder da família. Além disso, há momentos em que a história do jogo se intersecciona com eventos do filme, dando uma nova perspectiva sobre a história original. Se você é fã do filme The Godfather e gosta de jogos de ação e aventura, The Godfather The Dawn's Edition é uma experiência imperdível que vai te fazer sentir parte da família Corleone. Agora vamos falar sobre The Godfather The Goons, um jogo de ação e aventura em mundo aberto que foi lançado em 2009. Nesse jogo, você controla Dominic, um novo personagem não canônico, que é o protegido e braço direito de Aldo Trapani, protagonista do primeiro jogo. Depois que Aldo é assassinado, Dominic assume o controle das operações da família Corleone em Nova York e tem a tarefa de expandir o império da família e destruir seus rivais. O jogo se passa em três cidades diferentes: Nova York, Miami e Havana, cada uma com suas próprias atividades e missões.
Além disso, o jogo apresenta uma nova mecânica de recrutamento e promoção de membros da família, que permitem ao jogador personalizar sua equipe de criminosos. A história do jogo é novamente original, mas se intersecciona com momentos importantes do filme e do primeiro jogo, dando uma nova perspectiva sobre a história da família Corleone. Sleeping Dogs, um jogo de ação e aventura em mundo aberto desenvolvido pela United Front Games e publicado pela Square Enix. Nesse jogo, você controla Wei Shen, um policial disfarçado que se infiltra em uma organização criminosa conhecida como Sun On Yi em Hong Kong. Sua missão é descobrir e desmantelar a quadrilha. Mas as coisas se complicam quando ele começa a desenvolver laços com membros da organização e precisa equilibrar sua lealdade entre a polícia e a quadrilha. O jogo oferece uma jogabilidade eclética, com elementos de luta, tiro e direção. O sistema de combate é intuitivo e divertido, permitindo ao jogador usar objetos do ambiente como armas e executar movimentos acrobáticos. Além disso, o jogo tem personagens interessantes que tornam a experiência ainda mais imersiva. Em Sleeping Dogs, a máfia é representada pela quadrilha Sun On Yi, que é inspirada nas tríades, que são organizações criminosas secretas originárias da China. No jogo, a quadrilha Sun On Yi é uma organização poderosa que controla várias atividades ilegais em Hong Kong, como tráfico de drogas, extorsão e assassinatos. Eles também possuem uma hierarquia complexa e regras de conduta que os membros precisam seguir. Agora vamos falar sobre L.A. Noire, um jogo de ação e aventura policial desenvolvido pela Team Bondi e publicado pela Rockstar Games. O jogo se passa em Los Angeles nos anos 1940 e você assume o papel de Cole Phelps, um policial da LAPD que tenta resolver uma série de casos de crimes violentos e corrupção. O jogo se destaca pela sua história complexa e bem desenvolvida, além de sua jogabilidade única e imersiva. Uma das características mais interessantes de L.A. Noire é o uso da técnica Motion Cam, que captura as expressões faciais dos atores e as reproduz nos personagens do jogo, dando uma sensação de realismo incrível. Isso é usado em uma das mecânicas principais do jogo, em que você deve analisar as expressões faciais dos suspeitos para determinar se eles estão mentindo ou não. Em relação à máfia, o jogo aborda a influência da máfia na política e nos negócios da cidade de Los Angeles naquela época, bem como o envolvimento de membros da máfia em alguns dos casos que você investiga. Isso ajuda a criar um ambiente tenso e realista em que você se sente parte de uma luta contra o crime organizado. Se você gosta de jogos policiais com uma história imersiva, enigmas e um ambiente realista, L.A. Noire é uma excelente opção que vai te fazer se sentir como um detetive da década de 1940, investigando casos complexos e enfrentando a máfia nas ruas de Los Angeles. Yakuza Kiwami, um jogo de ação e aventura em mundo aberto desenvolvido pela Sega. O jogo é uma recriação completa do primeiro jogo da série Yakuza, com gráficos e jogabilidade atualizados. Você assume o papel de Kazuma Kiryu, um ex-membro da Yakuza que é acusado de um crime que não cometeu e precisa descobrir quem o enganou e provar sua inocência. A história se passa em Kamurocho, uma região de entretenimento noturno fictícia em Tóquio, e é cheia de personagens interessantes e enredos inesperados. Além disso, o jogo tem uma jogabilidade diversificada, com lutas, missões secundárias e atividades variadas, como karaokê, jogos de azar e corridas de carros. Em relação à máfia, a história do jogo aborda a complexa hierarquia da Yakuza japonesa e seus conflitos internos, bem como o envolvimento de organizações criminosas rivais, como a tríade chinesa. O jogo retrata o mundo do crime organizado japonês de uma forma realista e detalhada, dando uma visão única sobre o funcionamento da máfia no Japão. Yakuza Kiwami é um jogo incrível que mistura elementos de ação, aventura e RPG, e vai te fazer se sentir como um membro da Yakuza lutando por sua honra e sobrevivência em uma história cheia de emoção e drama. GTA 4, um jogo de ação e aventura em mundo aberto desenvolvido pela Rockstar Games que se tornou um marco na história dos videogames.
O jogo se passa na cidade fictícia de Liberty City, inspirada em Nova York, e você assume o papel de Nico Bellic, um imigrante europeu que chega à cidade com o sonho de começar uma nova vida, mas acaba envolvendo-se com mafiosos, criminosos e traficantes. A máfia tem um papel importante na história de GTA IV. Nico Bellic, o protagonista, acaba se envolvendo com algumas famílias da máfia italiana que controlam diversos negócios ilegais em Liberty City, incluindo tráfico de drogas, extorsão e assassinatos. Uma das famílias mais importantes na história é a família Pegorino, liderada por Jimmy Pegorino, que se torna um aliado e inimigo de Nico em diferentes momentos do jogo. Além da família Pegorino, há também outras facções criminosas como a Tríade Chinesa, o cartel colombiano e as gangues de rua, que também desempenham papéis importantes na história. E aí, pessoal? Espero que vocês tenham curtido essa incrível seleção de jogos de máfia para o PlayStation 3. Agora vocês estão prontos para entrar no mundo dos mafiosos e provar que são os mais temidos e respeitados. Não se esqueçam de testar todos esses jogos incríveis e compartilhar suas experiências com a gente. E lembrem-se, se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam de dar um like, se inscreverem no nosso canal e até mesmo deixar um comentário para ajudar outros jogadores a encontrar essas recomendações ótimas. Muito obrigado por assistirem e continuarem a nos acompanhar no Dr. N Games, onde vocês sempre encontrarão o melhor conteúdo sobre jogos e uma comunidade apaixonada e engajada. Até a próxima! E continue aproveitando esses jogos fantásticos.